O futuro da energia. Nossa equipe foi a Angra dos Reis, no litoral sul do Rio de Janeiro, para mostrar as obras da usina Angra 3. Conheça mais sobre a energia nuclear na quarta reportagem da série. Ao lado do mar de Angra dos Reis, no Rio de Janeiro, estão as duas usinas nucleares brasileiras. Angra 1 entrou em operação em 1985 e Angra 2 em 2001. Ao todo, a energia gerada pelas usinas abastece uma região com cerca de 3 milhões de pessoas, o equivalente às populações das capitais Belo Horizonte e Vitória. Qualquer modificação, qualquer variação aqui é motivo de preocupação para o operador nacional do sistema, pois a gente tem não só essa energia gerada de forma constante, com alto fator de capacidade, mas também essa energia sendo gerada bem próxima aos principais centros de carga do país, ou seja, independendo de longas linhas de transmissão. Angra 3 será a terceira usina da central nuclear Almirante Álvaro Alberto. Quando entrar em operação, a nova unidade terá potência de 1.405 megawatts e poderá gerar energia para 4 milhões e 500 mil brasileiros. Cerca de 70% das obras civis de Angra 3 já foram finalizadas e 75% dos equipamentos da usina comprados. Isso representa a consolidação da energia nuclear na matriz elétrica brasileira e abre outras oportunidades que entendo que existam como opção de ampliação da participação da energia nuclear na matriz elétrica. É nesse local que vai ser instalado o futuro reator nuclear da usina de Angra 3, uma área de extrema segurança. Ele vai ficar protegido por uma esfera de aço que tem 56 metros de diâmetro. E lá do lado de fora ainda terá uma barreira de concreto com 60 centímetros de espessura. O governo federal espera retomar ainda esse ano a construção da usina, um trabalho que deve gerar até 10 mil empregos diretos. Angra 3 deve entrar em operação no fim de 2026. Se ela tivesse concluída, hoje nós não teríamos problemas, porque ela equivaleria mais ou menos a umas 6 a 8 pequenas centrais hidrelétricas funcionando 24 horas.